領域展開。そうかもな。Bank of the way. Capítulo 155, chamado Paixão. Itadori, você pode ter uma renda mensal de 1 milhão de ienes trabalhando uma hora por dia. Você acreditaria em mim se eu dissesse isso? Confia Não. no tigrinho. Acho que depende de qual é o trabalho. O Itadori nunca nem trabalhou, velho. Ele nem sabe quanto que é dar esse dinheiro aí. É jovem, cara. Nunca pagou conta. Nunca pagou conta, o vô dele pagava uns negócios. Acho que depende de qual é o trabalho, mas pra saber qual é o trabalho, você vai ter que comprar essa informação por 200 mil ienes. Olha aí! Caralho, isso é basicamente a definição dos cursos de ganhar dinheiro. Você compra o curso pra você descobrir como você vai ganhar dinheiro fácil. E aí você não descobre, você não aprende, mas você pagou pra algum esperto ganhar dinheiro em cima de você. Caraca! Isso soa meio desonesto. Sim, precisamente como você intuiu. Esse é um método de golpe bem comum. O golpista finge ser rico. Oh, meu Deus do céu! Então eles vendem informação de como ficar rico e assim eles fazem dinheiro. Caraca! Descobrir isso é fácil o suficiente se você usar a sua cabeça, mas tem um monte de idiotas que caem nessa. O pior, cara, é que eu tenho certeza que muita gente cai nesses golpes e é fã de Jujutsu. Não é possível que eles leram isso aqui e não perceberam que estão chamando ele de idiota. Não perceberam, né? Não. Quem cai nessas coisas não percebe. Por quê? É tudo por causa da paixão. Paixão? Tanto o golpista quanto quem caiu no golpe tem paixão. Eu vou mudar a minha vida. As pessoas se deixam levar pela paixão e acabam tomando decisões imprudentes. Mas sem paixão, as pessoas não se apaixonariam. É uma frase realmente... É, realmente... Tudo bem. Realmente, meu mano falou, tá falado, é isso aí mesmo. Eu adoro a paixão das pessoas. Ah, tá. Uma troca mais direta de paixão. Você sabe o que é isso? Apostas? Você acertou em cheio. Caralho, o cara deu todo esse balanço, todo esse requebrado pra poder justificar o jogo do bicho. Caralho. Nossa, eu tinha que estar todo esse discurso dele com eu tentei, Guto. Apostas? Você acertou em cheio. A vida é uma aposta. Tem uma montanha de mulheres que me largaram porque elas odiavam jogos de azar. Mas elas entenderam tudo errado. Ó a minha vida aqui, meu Deus do céu. Uma montanha de mulheres que me largaram. Oh, meu Deus. Vai, vai, vai. Hora de abrir o coração pro chat. Quanto que você já perdeu com a apostinha? Aposta? Achei que era com mulher. Quantas mulheres já perdi por causa da aposta? Com a aposta, não perdi muito dinheiro, não. Assim, é que... Começou conta, a mentirada. Conta, começou a mentirada. Conta o dinheiro que você ganhou e você perdeu? Sim. Porque, por exemplo, se você pega, por exemplo, num tigrinho de Karl Marx, você coloca 50 reais, ganha 800, e aí você fica na intenção de ganhar mais e você perde tudo isso, conta? Conta. O tigrinho do Karl Marx é forte, cara. Pô, o tigrinho do Karl Marx é muito legal, cara. Fica todo mundo cantando, gritando. É bom demais. O tigrinho do LOL. O do LOL eu não perdi muito, não. O do LOL tá lá ainda. Tigrinho, dá pra sacar. Tigrinho do LOL? Não, tigrinho não, mas as apostas de... A aposta de LOL? É, tá. Ah, eu... Tudo que eu perdi já foi apostando em LOL, isso que é foda. Já perdi um pouquinho de dinheiro em poker. Já perdi um pouco em truco. Mas, tipo, coisa pouca. Aposta direta, cara, começou assim, a mentirada mesmo. Você nem sabe jogar poker. Ué... Oh, por isso meio que perdeu, né? Faz sentido, faz sentido. Mas eu já ganhei também. Já ganhamos dinheiro em poker. Muito dinheiro, uns 50 conto. Aí agora fala quanto dinheiro você já gastou com skin de LOL. Mais do que eu gostaria de dizer, né? Mas se bem que eu só comprei até hoje uma skin direto na loja. Então, eu tenho essa. Começou a mentirada. Não, aí você tá mentindo muito. Não, na loja com preço full. Na loja com promoção, aí a gente tem outra coisa. Tá R$1.400 a skin do Faker? Então, eu vi que tava rolando isso, tá nesse preço?
Tá mesmo. Caraca! É, se fosse uns bonecos de gente, mas os bonecos Faker joga não são bons. Quer dizer, eles são bons. Tinha que ser um boneco ruim, que são os bonecos, né, que eu jogo geralmente. Se fosse desse naipe de boneco, aí tudo bem. Um skin do Warwick por 1.500, vai fácil. Tem uma montanha de mulheres que me largaram porque elas odiavam jogos de azar. Elas entenderam tudo errado. As pessoas que não conseguem apostar alto e as pessoas que não sabem quando parar. Essas são as pessoas que são deixadas de lado na nossa sociedade. Mas não tem uma pessoa na Terra que não aposte. O que eles odeiam não é a aposta, mas a perda e a ruína. Tem um ponto. Olha, eu tô me identificando muito com o discurso dele, cara. Eu tô me sentindo meio mal até. Porque eu sou uma pessoa que gosta de apostar o tempo todo, nem que seja comigo mesmo, assim, na cabeça. Tipo, apostas básicas. Justamente. Se a aposta fosse ruim, ninguém ficava viciado. Né? Essa o frase ruim é perder isso. Tudo. O ruim é perder. Se você sempre postasse e ganhasse, é tranquilo. E aí que entra o meu segredo, Oli. O quê? Quando, sabe, é tipo de frase assim, ou tipo aposta direta com pessoas. Eu só aposto quando eu tenho 100% de certeza que eu vou ganhar. E aí por isso, meu saldo com apostas é muito positivo. Tipo, eu falo uma coisa, a pessoa diz outra coisa, eu falo, quer apostar? Quero. Quando você aposta? Aposto 55 mil reais. Porque eu tenho 100% de certeza. O dia que eu fizer uma aposta dessa e eu tiver errado, meu mundo vai ser destruído, né? Mas eu aposto sempre quando eu sei. Ou pelo menos quando eu acho que sei. Então eu entendo bem aqui a situação. Entendi. Não existem pessoas que só querem vidas tranquilas? Ê, Jojo, mais uma vez. Eu não conheço ninguém assim. Eu amo paixão. Paixão é aposta. E aposta é vida. E amor é controle. Com o meu clube da luta, eu eventualmente quero controlar a paixão desse país. Cara, que papinho, hein? Caralho, o cara quer dominar o país todo na base do Tigrinho, velho. O cara quer ganhar o Japão no Tigrinho, velho. Agora é a chance perfeita pra expandir meu negócio, já que a existência dos espíritos amaldiçoados foram a público e a série de Jujutsu quase não funciona. Eu vou destruir todos os obstáculos e forçá-los a aceitar publicamente o meu clube da luta nas próximas revisões das regulações de Jujutsu. De qualquer forma, eu preciso de peões capazes. Itadori, por que você não se deixa levar pela minha paixão? O Itadori acho que tá quase sendo convencido, pô. Tá, eu já fui. Não mencione o colégio Jujutsu até o fim. Croupier, eu quero consultar. Ring, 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 ring. Chegou o zap. Itadori, quer beber algo caro? Uma cachaça? Ah, beleza. Eu vou beber alguma coisa, mas sem álcool. Olha aqui, ó. Você não dá conta do álcool? Não é por causa disso. Eu sou menor de idade. Você não parece do tipo que se importa com isso. Você sabia? Gojo Satoru também não dá conta do álcool. Ih! Gojo é fraco pra bebida? E o pessoal tentando descobrir como matar ele ainda? Porra, muito mole. Enche o cara de rum. E aí quero ver se o roxo vai estar funcionando. Acaba com o roxo dele, já era. Pode ser mentira, né? Quem é Gojo? Ó! Fala. Foi esperto, hein? Foi esperto. E não é também. Eu posso... Toma. Mandou gole. Ah, de coca. Ah. É impossível que exista um feiticeiro que não tenha ouvido falar do Gojo Satoru. Realmente? Por que você fingiu que não conhecer? Ah, cara, e realmente? Eu achei que ele tinha sido muito esperto. Caralho, eu vi isso aqui e falei, não, Big Brain. É porque realidade, você é burro igual ele. É. Eu teria feito a mesma coisa. Eu teria feito a mesma coisa me achando muito espertinho. Porra. Gup. Ó. Ficou puto. Suando. Você é do colégio Jujutsu? Escuta, eu... Ih, levou o copão na cara e mãozona. Ele segurou ali, bateu um pouquinho no copo. Isso aqui é a mesa que ele estava, foi de vidro, ele tá jogando umas portas aleatórias nele. Umas portas de metrô. Espera. Escuta. Meteu porrada, ajoelhada pra dentro e soco daqui, sai correndo. Escuta. Uma chamada de Kirara. O zap tocando. Meu amigo, meteu murro não, pegou chute na ponta do queixo aqui e desmaiou, tá? O cérebro mexeu dentro da cabeça. É, realmente.
É um sinal de emergência. Defendeu o rosto aqui, depois da situação, mas o chutão no ponto do queixo já foi. Nós viemos pedir ajuda do Hakari. Ele pegou o Hakari pelo corarinho, meteu a cabeçada. Tome, escuta. Não quero. Eu já me esfriei. E aí continua lá fora a situação com o lobo. Um bloqueio. Isso é perfeito. Kirara, agora nós não estamos do lado do Colégio Jujutsu. Você sabe o que está acontecendo agora em Tóquio, né? As barreiras que foram formadas em vários lugares também não estão alheias a isso. Houve um caso de terrorismo Jujutsu sem precedentes. Nós precisamos da ajuda do Hakari. Foram vocês que nos deixaram de fora antes. Bem feito. Toma. Se fudeu. Eu disse que a gente não estava do lado do Colégio Jujutsu. O que aconteceu entre vocês e os superiores? Eles discutiram com a facção conservadora. Oh! E a conservadora, no nome deles, não se aplica só para a posição deles nas regulações. Caralho! Olha aí. Conservadores fizeram com que as coisas ruins acontecessem. Aquele bando de velho também? Se eles estivessem lá em Shibuya, estava resolvido. Como eles têm ideias como Jujutsu deve ser feito desse jeito. Por exemplo, a técnica amaldiçoada da Kugisaki é um modelo Jujutsu que os conservadores iriam gostar. De que? Da martelada nos outros? Conforme os tempos mudam, Jujutsu também pode se envolver com a nova tecnologia, como os vídeos amaldiçoados que eram populares antes. E os conservadores ficam bem irritados quando se trata de técnicas amaldiçoadas. A técnica amaldiçoada do Kinchan é o principal exemplo do que eles odeiam. É por isso que os superiores idiotas perdem. Mas vocês têm o Gojo Satoru pra limpar as merdas de vocês. Caralho, uou, interessante todo esse contexto aqui, tá? Da gente colocar diretamente os superiores como a palavra conservadores e como eles acabaram excluindo tanto o Hakari quanto a Kirara e como eles estão perdendo muitas pessoas cheias de qualidade por conta disso. Por conta desse purismo tradicional conservador de como deve ser o Jujutsu em si. Eu não entendo porque vocês estão tentando confiar na gente. Com certeza é natural eu pensar que você está mentindo sobre querer ajuda e na verdade está atrás de outra coisa. O Gojo-sensei foi selado. Foi por isso que perdemos. Caralho. Ah, Kirara não acredita na gente. Bom, eu entendo por quê, né? Alguém pegar e falar que... pareceu a maior mentirada de todas, né? Você chegar no lugar que tá sendo investigado. Você é uma pessoa da instituição que investiga. E dizer que o cara mais forte do mundo foi selado e por isso você precisa de ajuda. Ó, filho. Inventa outra. Mentirada. Inventa outra. Mentirada. Parece muita mentirada mesmo. Bom, eu entendo por quê, mas essa pessoa é a mais próxima do Hakari. Ih, coelho. Coelho pra tudo quanto é lado. Escape do coelho. Coelhos, se eu puder persuadir essa pessoa, as negociações com o Hakari vão ser mais fáceis. E vamos de coelhinho. Tá, lobinho sumiu, entraram os coelhos. Coelhinho, tô quase em posição humanoide aqui, tem um bracinho. Será que eles vão virar um coelhinho gigante? Capítulo 156 de Jujutsu. Tá, temos coelhinhos aqui, coelhinhos que estão escritos a crux e uma estrelinha do lado. Fui pros coelhinhos vindo. Gacrux em outro. Ah, acrux, gacrux, vai ser negativo, positivo. Capítulo 156, brilha, brilha, estrelinha. Tá, temos aqui essa situação. Que quantidade absurda. O que ele tá planejando? Minha técnica amaldiçoada marca energia negativa. Minha técnica amaldiçoada marca energia amaldiçoada. Então os Shikigamis são tratados exatamente do mesmo jeito que o usuário. Assim como aquele cão de antes foi atraído pra você, os seus Shikigamis vão te esmagar e te sufocar. Parece realmente ser um bagulho de atração. É. E aí os coelhos tão... Nossa, caralho, que cena pesada. Tudo sangrando, tudo macetando um no outro. E aí começou a sangrar porque, né, tão tudo apertado. Estourando o zóio. Oh, meu Deus do céu, memórias do passado. Peter Rabbit, meu coelhinho. Saudade dele. E aqui explodiu tudo, alguma coisa aconteceu. Panda-senpai, o que você achou da minha fuga do coelho? Foi tão fofo, só não foi mais fofo do que eu. Eu tô te perguntando do que eles puderam chegar perto ou não. Eles conseguiram se aproximar de mim e do segundo andar, mas eles não conseguiram chegar até a Kirara e a porta da sala de monitoramento. Tem uma marca de estrela
um nome em algum lugar do seu corpo? É? E mais. Caralho, botou o cuzão pro alto, o panda. Caralho! Que flexibilidade é essa? Abriu o cuzão assim pra cima na maior tranquilidade. Caralho! Tudo lembra. Deve estar em algum lugar em mim também. Imai? Tá escrito Imai. Achei. É o mesmo Acrux que tava marcado na fuga do coelho. Ó, isso aqui foi só fanservice. Só pra mostrar o tanquinho. Tá trincado, deve ter uma marca... Deve ter uma marca no cão divino também. Eu ainda não entendi exatamente como funciona. Mas por agora... Eu entendi. Essa técnica amaldiçoada é baseada em uma constelação? Caralho. Eu esperava então ela... Então ela, já saquei, ela é o sol, aí nada consegue chegar perto porque, não sei, na verdade, não pode sei. Pode ser, pode ser. Não sei também. Não faz sentido, porque no mundo real, o corpo mais, o corpo principal é o que mais atrai, né? Não faz sentido, teria que ser inverso. Ela é o buraco negro. Não, só que o buraco negro chupa também. Não, não tem nada no universo que joga pra fora. Buraco branco, em teoria. Não, vamos ler, vai explicar, cara. Eu falando de jogar pra fora, tu vem falar de coisa branca, velho. Aí é foda, cara. Isso pode ser entendido por pessoas que têm conhecimento sobre as estrelas. Ah, o olho dela, olha, pelo amor de Deus. Constelação? A forma dessa constelação é... O Cruzeiro do Sul... Caralho, eu esperava tudo, menos o Cruzeiro do Sul. Que é uma constelação tão comum aqui pra gente, velho. Porra... Ah, olha, ela tem até o Cruzeiro do Sul como piercing na boca. Caralho, cara. Cruzeiro do Sul na boca, estrela dentro do olho, tava tão na cara. Tá, mas ainda não entendi qual é que é o negócio do poder, velho. Deve ter quatro nomes, uns podem se aproximar de outros, outros não. Merda. As expressões faciais de nós dois entregaram isso. Você fez uma cara que dizia, sério? Você não tinha certeza que a forma da minha técnica amaldiçoada era o Cruzeiro do Sul. Mas eu também fiz uma cara que dizia, sério? E aquilo deu certeza pra ele. Sério? Nesse ritmo, se entenderem a minha técnica amaldiçoada, eles vão entrar na sala de monitoramento. Eu vou impedi-los aqui. Então, era mesmo a Cruzeiro do Sul. Eu preciso Oi, agradecer cara. A Tsumi. Para de repetir Cruzeiro, eu só penso na raposa. No poderoso Cruzeiro do grande Ronaldo. O cabuloso, velho. O cabuloso tá demais. Mas eu não sei de nada. Além disso, espera aí. Não tem quatro estrelas na constelação do Cruzeiro do Sul? Fushiguro! Eu não entendi. Então eu consigo me aproximar do Panda Senpai agora. Senpai, a Cruzeiro do Sul tem quatro estrelas, certo? É, sim. Aqui é uma cruz. Essa é a reação esperada. Inicialmente, eu pensei que a técnica de Kirara-san atribuía uma estrela do Cruzeiro do Sul para cada alvo. Tá, eu achei que era isso. E forçava eles a ficarem a uma certa distância de cada um. Achei que era isso, realmente. Realmente achei que era isso. Mas Kirara-san consegue se aproximar da porta e nós conseguimos chegar perto um do outro. É por isso que eu acho que essa técnica amaldiçoada é similar a um Stamp Rally. Ou um jogo de tabuleiro que decide uma rota. Não, calma. Calma, calmou, GG Mentiradas, calmou. Vamos de pouco em pouco. Similar ao Stamp Rally. São percursos turísticos do Japão em que você visita diferentes lugares em uma ordem específica para coletar selos e ganhar brindes. Ok. Ah, uma rota. E que cada estrela tem uma ordem para que elas possam se aproximar uma das outras. E as mesmas estrelas ficam juntas. Tá, então se ele chegar perto dele, eles conseguem chegar nela? É. Mas o usuário não deveria ser imune à técnica amaldiçoada? Não. Kirara também teve que se afastar do cão divino à força. Talvez a técnica só faça as nossas estrelas repelirem as estrelas de Kirara e da porta. Se esse é o caso, então por que Kirara-san não correu pra porta de monitoramento? Ah, sim. O jogo acabaria pra gente se Kirara-san ficasse na porta da parte de dentro. Por agora, Kirara-san está de guarda, garantindo que a gente não quebre quaisquer condições que permitam que possamos entrar na sala de monitoramento sem que dê pra perceber. Ou seja, tem pelo menos 5 estrelas. Ei! Se assumirmos que a técnica de Kirara exige que sigamos os números na ordem certa... E se o número de estrelas é 4, então eu ou o Panda Senpai conseguiremos nos aproximar de Kirara-san. Ok. Então, na verdade, ela é 4, a porta é 5 e falta um outro elemento? Não sei. Tem uma quinta estrela em algum lugar entre nós. É. Ah, aqui. É isso.
Se não passarmos por aquele ponto, não vamos conseguir chegar perto da porta ou de Kirara-san. E se forem 6, ou até mesmo 7, eu espero que não seja o caso. Já mal faz sentido que tenha 5 estrelas numa cruz. Caralho. Essa parte aqui, GG olhou e falou, tá, quer saber? O Megumi mandou o Shade pro autor, pô. Mandou. Se eles descobriram, então vou pra ofensiva. Pisou em mais um carro de um inocente, que não tem seguro. Vai chegar e vai ver que o carro deu PT. Pisou, o carro foi pra cima, Panda veio pra cima. Panda, senpai! Panda, muito puto, segurou o carro. Tum. Sem problema, segurou. Procure pela estrela. Jogou o carro pro outro lado. Você não pode jogar ele. Kirara também colocou no carro a mesma estrela Imai que você tem. É o carro que vai voltar pra ele, né? É. Uhum. O carro voltou. Mesmo se você jogar, ele vai voltar. Ou você vai ser puxado. Vai ser puxado até ele, como eu fui com o Cão Divino. Pô, isso aqui é muito... muito poder de Jojo, né? Basicão, assim, de Jojo. Principalmente Jojo pra parte 5 em diante. É bem a cara dos poderes da Itália. O contato físico deve ser necessário para colocar uma estrela no alvo. Mas nem eu e a Fuga dos Coelhos somos tocados por Kirara-san. O Cão Divino foi o único que foi tocado. Quer dizer que Kirara-san coloca uma estrela em energia amaldiçoada ao invés de objetos. Então, deve ser através da visão, né? Ela tem olho de estrela, pô. Então, né? Olhou muito, sei lá, olhou por 5 segundos, funcionou. Então, para colocar uma estrela em objetos como um carro ou uma porta, Kirara-san não teria que colocar energia amaldiçoada neles primeiro? Eu sabia. Tem resíduos de energia amaldiçoada naquele carro que não pertencem a Kirara-san. Se o alcance da técnica amaldiçoada não é tão grande, resíduos das outras estrelas também devem... Achei a quinta estrela. Ué, já? Tá, ele foi estratégico. Procurou, sentiu a energia amaldiçoada. E agora, eu não consigo ver nenhum outro resíduo de energia amaldiçoada além das nossas 3. Uma estrela já foi posicionada na energia amaldiçoada de Kirara-san. Então, Kirara-san não consegue usar a própria energia amaldiçoada para posicionar em outra coisa a mesma estrela Acrux que eu tenho. Portanto, nenhum objeto pode vir voando para cima de mim. Para mim, como aquele carro de antes. Tá, chegou aqui, se posicionou. Se a minha dedução estiver correta, isso deve me permitir de me aproximar de Kira... Tome o tanto de estrela crux pra você aí, filho. Tome pedregulho, pedaço de porta de carro, viga. Tudo, a teoria do Fushiguro está correta. A técnica amaldiçoada de Kirara, encontro do amor, luta interestelar, usa a constelação do Cruzeiro do Sul como forma e atribui 5 estrelas pra energia amaldiçoada de um alvo. Ué, tem uma solta aqui. Achei que ela ia ser no meio. Para uma estrela... Você nunca viu o Cruzeiro, o uniforme do Cruzeiro? É assim. Tem estrelinha solta aqui? É. Pra uma estrela se aproximar de outra... Se eles fossem brasileiros, iam desvendar mais fácil isso aqui. Verdade. Se uma estrela se aproximar de outra, uma ordem que foi decidida deve ser seguida. E os alvos com a mesma estrela são atraídos um ao outro. A ordem é determinada pela profundidade da constelação. Caraca! Mesmo que as constelações pareçam planas, elas obviamente têm uma profundidade. E a distância da Terra é diferente para cada estrela. Como Fushiguro tinha uma estrela Acrux colocada nele por Kirara, ele deve passar pela Mimosa e Ginnan para chegar na porta. Tá, ele passa pela Mimosa, com aquele pedaço de negócio no chão, e chega na Ginnan para depois chegar na porta. Ok. Você é incrível. Você realmente entendeu como minha técnica amaldiçoada funciona? Mas se você fosse tão esperto, não teria suposto que eu não poderia lançar mais objetos. Eu posso só tirar a estrela Ginnan marcada na minha energia amaldiçoada e marcar com a estrela Crux que está em você. Tá macetado. Todas as coisas do mundo batendo nele. E o lobo muito puto com seus 4 dedos aqui em cima. Que? É o lobo. Esse é o lobo. O lobo perigoso. A mão dele me incomoda muito, cara. Não sei por quê. Quer dizer, eu sei por quê. É porque um lobo tem dedo e... Na verdade, não tem dedo. Ele tem garra e é esquisito. Só que mexe muito. É um lobo pidão. É o perigoso. A famosa ult do Warwick, né, velho? Suprimiu. E aqui, ó. Ela tem uma estrela no cinto também, ó. É um design de Jojo. Como? De onde? Não. É isso.
aquele garoto nunca desfez o cão Shikigami. Ele também descobriu qual das mesmas estrelas seriam atraídas uma para outra? Ele colocou o Shikigami no outro lado de uma parede, para que o Shikigami que está sendo atraído a ele fique preso na parede. E assim que eu entrei na rota entre eles, ele soltou o cão. Caralho! E aí o cachorro tá vindo e vai trazer ela pra ele, caralho! O cachorro funcionou de Uber, cara! Porra! Encontro do amor, luta interestelar, liberar. Mais tarde demais, aqui ele já pegou. Pronto. Rendeu o Kirarachan, o lobo tá puto. Escute o que eu tenho a dizer. Caralho, cara. Legal. Ô, que luta doideira, tá? Luta doideira. É aquela luta que, assim, é complexa, mas se você vai entendendo... Na verdade, eu tô até agradecendo que a gente tá lendo isso aqui junto, porque se eu fosse ler essa porra sozinho, tinha muita coisa que eu não ia tá lendo em voz alta, não ia tá entendendo. Eu acho que aqui é muito... Da gente ler, falando, conversando sobre, parece mais palpável de conseguir compreender. Sim. As explicações de cada negócio. Cara, eu vou continuar na mesma coisa que eu disse quando a gente fez a leitura na semana passada. É muito mais uma questão de explicar com palavras difíceis do que o conceito ser difícil de entender. Uhum. O conceito era simples, você faz um caminho. E os bagulhos se atrai, se... Tem os que atrai, tem os que repele, você precisa vir na ordem certinha e pronto. É. Se trocar as estrelas com esses nomes complicados por número, fica muito mais simples, já resolveu a situação. E é isso. Legal. Legal, legal. Se fossem números ou cores, já fica tipo, não, o número 1 vai sempre atrair o número 1. E você tem que seguir a número 1, 2, 3, pra você chegar perto do número 4. Eu não tenho opinião formada ainda se eu acho esse over explicação legal ou desnecessário. Não tenho 100% formado essa opinião. Não sei. Eu acho que eu preciso sentir um pouco mais também, porque, tipo, Hunter x Hunter tem muito isso, né? E muita coisa também. Sim. Só que... Eu não sei se em outros termos a escrita é um pouco mais complexa no geral, mas em Hunter x Hunter tem muita coisa que eu faço exatamente esse processo. Tipo, eu leio, vendo, não entendo, leio de novo, fico pensando, falo, pô, ah tá, entendi. Precisava? Mas às vezes precisava pra ser, às vezes faz parte do ar, da graça do negócio, né? E você acabou de assistir um dos cortes do nosso conteúdo que é feito ao vivo na Twitch. Então se você quiser acompanhar tudo isso rolando em tempo real, chega lá com a gente. E se você quiser acesso aos conteúdos que vem para esse canal aqui, cortados, só que de maneira integral, sem corte nenhum, completinho, lindo, maravilhoso, venha pra Twitch e seja nosso sub e entre no Discord para ter acesso a todo esse conteúdo que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Leituras de mangá, reacts de anime, reacts de filme, toda uma gama de conteúdos diferenciada. Então, vem com nós!